Aula de yoga número 34. Começando nossa aula com a respiração básica do yoga em Sukhasana. Concentre-se nos movimentos diafragmáticos, relaxando o corpo e esvaziando a mente de qualquer outro pensamento. Inspire, enchendo o abdômen, e exale, esvaziando o abdômen. Repita a respiração 5 vezes. Vamos para a nossa primeira postura de hoje. Em 4 apoios, inspire olhando para a frente, esticando uma das pernas atrás. Ao exalar, encoste o queixo no peito e dobre a perna esticada, encostando a testa no joelho. Repita o movimento 5 vezes, alternando as pernas. O Vyagrasana é uma postura energizante. Revitaliza a coluna vertebral e aquece o metabolismo. É muito positiva para o aparelho digestivo e elimina dores nas costas, aumentando a flexibilidade. Estimula o Manipura. Continuando nossa aula, ainda de joelhos no chão, flexione o corpo para trás, levando o topo da cabeça para os pés, mantendo a coluna arqueada. Apoie os cotovelos no chão, segurando os pés. Permaneça assim por 3 respirações completas. O Kapotasana expande o tórax, melhorando a respiração, irrigando o cérebro e fortalecendo as costas. É muito bom para o equilíbrio dos órgãos abdominais e sexuais. É benéfica para o Anahata e estimula o Vishuddha. Passando agora a uma postura invertida. Deitado de costas no chão, erga as pernas esticadas e o quadril, como numa cambalhota para trás, até os pés encostarem no chão. O Halasana estimula a circulação sanguínea, o autodomínio e a autoconfiança, combatendo a angústia. Reduz o estresse, a fadiga e a dor de cabeça. É indicada contra a prisão de ventre, flatulência e infertilidade. Agora de pé, vamos a uma postura de equilíbrio, Vrikshasana, a postura da árvore. Fixe um ponto à frente, distribua o peso sobre uma perna e flexione a outra, apoiando o pé acima do joelho. Eleve as mãos unidas acima da cabeça. Atua no sistema nervoso, combatendo o estresse. É uma postura de equilíbrio físico, psicológico e emocional, que acalma e desenvolve a autoconfiança. Prosseguindo com o Kukutasana. Sente-se e cruze os pés sobre as coxas. Põe as mãos entre as pernas cruzadas e suspenda o corpo, mantendo todo o peso apoiado nas mãos. Fique assim por algumas respirações. É uma postura de força e equilíbrio. Desenvolve a concentração e todo padrão, o músculo. Padrão! Ei, volta aqui!